Pessoal, boa tarde. Famoso eixo traseiro do Peugeot. Vamos passar aqui para vocês o que a gente faz aqui na oficina, tá bom? Vocês que me conhecem sabem que eu faço vídeo rápido, curto e objetivo. Só que esse aqui vai levar um pouquinho mais de tempo, porque é muita informação, tá bom, pessoal? Bom, vamos lá. O que a gente costuma fazer aqui? Quando você tem um problema de eixo, o ideal é colocar um novo, certo? Mas na maioria das vezes o cliente tem condição, né? Daí ele pede para fazer a gente reparo. Vou mostrar para vocês aqui o serviço que nós fazemos. O que costuma acontecer no eixo, pessoal? Ele gasta a ponta do eixo aqui, tá? Onde vai a pista do rolamento aqui. Eu vou pegar um rolamento aqui, pessoal, pra vocês entenderem. Esse cano fica na parte traseira do carro, tá? Essas peças vai presa nele, ó. Essa e aquela. Vocês têm que tirar ela daqui, certo? Então o que acontece? Você tirar ela tem que ser na porrada, pessoal, batendo. Infelizmente não tem o que fazer, tá bom? O que acontece? Não existe saca para isso, porque o serviço original é trocar tudo. Então você bate aqui, né? Essa ponta aqui vai encaixar aqui dentro, você remove, aí vai ficar só o cano, tá? Você leva o cano pro torneiro e ele vai encher de solda aqui, ó, na medida original de novo. Você vê que ele passa lisinho. Esses rolamentos são os originais, ó. Esse aqui trabalha nessa posição e esse trabalha na ponta, tá? Ele vem aqui, ó. Aí, ó. Tá vendo? Esse é o reparo mais bem feito, do que, pelo menos, é o mais recomendado, se você não for trocar a peça. Esse cano você tem que tirar, porque senão o torneiro não consegue fazer, tá? Pessoal, eu não vou ensinar nesse vídeo a desmontar, não é o objetivo do vídeo, tá? Eu só vou passar uma dica de como que a gente faz o serviço aqui e uma luz aí para quem não tem, né, uma solução. Mas eu vou mostrar para vocês como que fica o carro no elevador, ó. Essa parte fica, tá vendo? A parte das lonas, tá? Os canos de freio não precisa tirar, tá vendo, ó? Fica tudo no lugar, ó. Ele sai toda a parte de trás. Tá vendo aqui, ó, né? Compensador de freio. E a outra parte aqui, ó, são 4 parafusos que prende, tá? E o escapamento tem que dar uma baixada, senão você não consegue tirar o eixo aqui por lado a parte de trás. Vou falar para vocês do rolamento. Existem dois modelos, de 50 mm 47, tá? Tem que ver qual que é o modelo que sai aí. Essa aqui são as mangas. Eu coloquei uma aqui, já o rolamento na posição, ó, para vocês verem. Ele é um pouquinho mais para dentro, eu vou encaixar ainda, tá? Aqui, ó. Tem que engraxar, tá bom, pessoal? Tem que engraxar. Tudo que eu passei para vocês são dicas, tá? Tem que engraxar aqui dentro, ó. Bem a graxa já, quando você compra o rolamento. Pessoal, todo esse serviço aqui que eu tô falando para vocês é válido se essa peça, que é a manga, não tiver comprometida. Normalmente o que acontece? Se a pessoa roda já muito tempo batendo, né, o eixo com folga, aí você vai colocar o rolamento aqui, ó, igual eu fiz nessa, e o rolamento ficar mole, né, sem pressão, e ficar assim jogando aqui dentro, não tem o que fazer, pessoal. Aí tem que trocar a manga. Se não encontrar a manga, o pessoal costuma fazer o que? Eles costumam colocar essa peça aqui, ó. Aí você tira o rolamento fora e você usa a bucha de nylon. Só que, pessoal, a bucha de nylon ela é provisória, porque a traseira fica muito dura, tá? Aí por isso que eu recomendo só em últimos casos mesmo. E sem contar também que dura pouco, tá bom? Aqui em média dura 3 a 6 meses aqui. Nossa região aqui é muito paralelepípedo, pessoal, tá? Então isso aí acelera demais o tempo, a vida útil das peças. Aqui, ó, vai, né? Aqui vai a panela, que é a lona traseira, vai presa nos 4 parafusos. Essa aqui é a porca que segura o rolamento da roda, tá? Essa aqui, pessoal, é a barra, né? A barra estabilizadora desses carros. Todos que chegam aqui, a maioria não tem, tá? Ela vai aqui, ó, normalmente a posição dela, a original era nessa posição aqui, ó. Aí aqui saiu uma barra no meio, né? Que atravessa todo o carro. Aqui, pessoal, essa aqui que é a barra que eu falo pra vocês, que é aqui normalmente fica no eixo traseiro, né? O pessoal chama de barra estabilizadora. Nesse carro aqui já não tinha mais. O carro que tem a barra, ela ocasionou ruído, tá? Ela faz uns estalos lá atrás.
A maioria dos carros que chegam aqui já chegam sem a barra, pessoal. O pessoal normalmente aqui na região costuma tirar, porque é muito paralelepípedo da nossa região aqui. Então, por mais que você coloque uma nova, tudo novo, infelizmente com 4, 5 meses já está fazendo barulho de novo. Tá bom, pessoal? Não estou recomendando nada, tá? Eu estou dizendo que se ficar sem, pelo menos aqui nunca teve problema. Já montamos vários. Você vai colocar uma barra nova, além de ficar muito caro, não dura nada. Aí os carros que chegam aqui já sem a barra, nós compramos essa tampinha aqui, ó, que é um selo, tá? Depois que tiver no lugar, aí você vem e coloca o selo e tampa e passa um silicone em volta. É assim que fica, é um serviço mais bonito. Aqui não pode entrar água, viu, pessoal? Por isso tem que ter um selo, tá? Se entrar água vai comprometer o rolamento de novo. Não vai durar nada o serviço aí. Pessoal, esse aqui é o serviço mais paliativo que tem, né? Fora isso, você teria que colocar tudo novo. Vai ficar muito mais caro. Essa é a opção mais barata que os clientes fazem, que dura bastante tempo também, né? Dependendo do tipo de uso que você usa aí, tá? É claro que se for um uso severo vai durar bem menos, mas em média aqui dura 2 a 3 anos, se você tiver uma condição normal de uso. E para finalizar, pessoal, aqui ó, eu tenho aqui um amortecedor na mão que tá com a bucha, infelizmente também tá estourada, ó. Se eu fizer esse movimento aqui, vocês veem, ó, tá vendo? No caso aqui, pessoal, seria a troca, tá? Mas tem clientes que ainda pedem para fazer um serviço mais econômico, aí a gente tem essa bucha aqui, ó, somente na internet, tá? Aí você troca só a bucha de baixo, porque o amortecedor em si tá bom, aí você troca a bucha que tá estragada só. Tá bom, pessoal? Perdoa o vídeo longo, foi o mais objetivo possível. Essa aqui é só uma dica de como que a gente faz, tá? Não tô ensinando ninguém a fazer nada aí